Portugal Rebelde Plus. Iniciamos mais um episódio do Portugal Rebelde Plus com o novo disco dos Linda Martini, Error. Destaque nesta edição para o novo álbum da dupla Luís Fernandes e Joana Gama. We'll be right back.
Os lisboetas Goodbye Olga comemoram seus 20 anos de existência com o lançamento de um álbum duplo homónimo. Desse disco, ouvimos Concrete Falls. Thank you.
Quase uma década após a estreia, o projeto PMDS, composto pelo duo Pedro Sousa e Filipe Caetano, regressam com Caloura, obra de lugares quentes e ternos, em jeito de viagem por inúmeras imagens da música eletrónica. Ders No Knowing é o mais recente trabalho colaborativo do duo de piano e eletrónica, composto por Joana Gama e Luís Fernandes. Esta parceria resulta no quinto disco da dupla artística. Luís Fernandes explica, na primeira pessoa, todo o processo criativo de Ders No Knowing. Ders No Knowing é o disco que recentemente lancei com a pianista Joana Gama. É um disco para piano e eletrónica. E é um disco que parte de música composta para uma série de televisão que estreará em breve na RTP2, chamada Cassandra, e que tem a direção artística do encenador Nuno M. Cardoso. O processo que nós levamos a cabo para construir esta música foi, de certa forma, novo para nós. Apesar de compor música para outros meios, como dança ou cinema, ser algo que tem sido habitual nos últimos anos, nunca, noutra situação, partimos dessa mesma música para um formato de disco ou de música autónoma, sem estar associada a esse mesmo suporte. E foi por isso também uma experiência muito interessante e muito particular de quase pensar de forma dupla, em momentos distintos, aquilo que foi uma peça musical que surgiu em primeira fase com um propósito muito concreto. É um disco que em formato disco, salvo a redundância, assume uma forma de peça contínua, peça longa, de 50 minutos, que dividimos em 5 atos ou secções apenas para fins de comodidade de escuta, mas foi música pensada para ser ouvida como um contínuo e a própria lógica de composição musical parte dessa ideia de contínuo, de a partir dos mesmos elementos harmónicos, melódicos e tímbricos, quase que reorganizá-los de formas distintas ao longo de um período relativamente grande de tempo. Foi isso que tentamos fazer com este disco Ders No Knowing, um disco que foi apresentado recentemente com 4 datas, na Culturgest em Lisboa, no Centro Cultural Vila Flor em Guimarães, no Cineteatro Loutano em Loulé e no Centro de Arte de Ovar. Seguir-se-ão mais apresentações, nomeadamente em 2 estruturas que são também coprodutoras do disco, que são a Casa das Artes de Famalicão e o Teatro Circo, e esperamos nós uma série de outros concertos que nos ajudem a levar esta música que nos dá tanto gosto de fazer um pouco por todo o país. Thank you.
Thank you.
Do mais recente disco de Vítor Joaquim, que é tudo, recuperamos o tema O Vale. É com Chão de Cobras, o mais recente EP de Ricardo Martins, que terminamos esta edição. O Portugal Rebel Plus é um rigoroso exclusivo vinhos fora da lei. Fiquem bem, prometemos voltar no próximo mês.